E aí, Brasil? Let's go, baby! Let's do it! Alright, you guys ready? You guys ready? Ready. Alright, going up. Bye! Bye! Vamos lá, correr agora. Já deixou essa herança já? Uata! Ó, tinha que estar com o celularzinho aqui, ó. Tadadá. Que da hora, mano. Animal, mano. Que engraçado. Uau. Ai, que foi muito bom, velho. Ah, gostoso. Gostoso, nossa, gostoso, é muito meu. Bom isso. A Maria ia gostar, perturba, né? Nossa, é muito gostoso isso. Pra caralho, mano. Ah, o cara tinha que deixar vir com o celular aqui, pô. É, dá pra comprar $20 agora. É? Dá pra comprar o vídeo, $20. É. Deixa eu postar. Ai, muito bom, velho. Yeah, yeah. Cara, mas se ligava na hora. É legal, porra, né? Se você pensa, é a sensação de estar voando. É, legal pra caralho. Everybody! How was it? It's amazing! Crazy, crazy. It's very nice. It's beautiful. Caraca. Essa aqui é mais uma voltinha. Guys, legs up, legs up, legs up. Yeah, legs, legs, legs.